É uma meta profissional e uma pessoal para 2023 profissional é fazer no mínimo três vezes em faturamento que eu fiz em 2022 assim Sim. com afiliados com a acho que dá acho, ne... que, acho que dá acho que dá e <laughs> pessoal é poxa é me desenvolver como pessoa é... a gente às vezes eu paro para pensar eu fico eu eu me reconheço cada vez mais, sabe? Me conheço cada vez mais. E é tratar as minhas imperfeições, pensar em desenvolver meu lado mais espiritual, e que é eu alta. desenvolvo pouquíssimo isso. Nunca tive tanto apego à a, a espiritualidade. A espiritualidade. Mesmo tendo. E olha que eu estudei <laughs> a minha vida inteira no Colégio Católico Ortodoxo Romano. Olha Caramba. o nome. Caramba! E. Mas você detestava a escola ou você gostava? Não, era para mim era ok. Eu ia para missa toda semana, lia a Bíblia, tinha uma matéria chamada religião, que eu tive a vida inteira. Eu estudei a minha vida inteira nesse colégio. Qual é o nome do colégio? É, ele já não existe mais. Ah. É, chama Externato Casapia São Vicente de Paula. Ficava na Higienópolis, aqui em São Paulo. Sei. Hoje é a Red Ballon, que é aquela. É o colégio do Paulo Lema, acho. Não, não conheço ele mas é. a escola já não existe mais a escola que é ortodoxa porque era uma era de freira ela era totalmente paga pela igreja e assim bancada mesmo pela igreja católica lá de Roma nossa era bem chique né não ah. mas assim era tradicionalista ah sim era bem tradicional tinha uniforme é, aqui que... em São Paulo hoje em dia só conhece a termo mecânica que mantém esse sistema assim é. de e algumas escolas particulares que ainda exigem que os alunos usem esse uniforme de uma forma integrada. Tinha que rezar para entrar na sala, sair da sala. Para sair também? Sim. <laughs> Sim. Caramba. Bom, tudo. Então assim, eu acho que por eu ter essa base durante muito tempo, quando eu saí do colégio, eu não vi tanta necessidade, parece. De religiosidade. É, de buscar uma, Sim. de me aprofundar espiritualmente. É, espiritualmente, né? Isso é uma das coisas que eu quero fazer para esse ano. E né, bater os 100 quilos com 10% de gordura. <laughs> Nossa, bater os 100 quilos é fácil. Com 10% de gordura não é, não é tão fácil assim. Mas... Vai tá treinando, né? Pra tô, isso tô, tô, tô. <laughs>